Is everybody in the groove? Well, stick around. We're just warming up, baby. E aí, pessoas, esse aqui é um vídeo. Esse vai ser um vídeo que, sei lá, tem muita gente que gosta desse estilo de vídeo, que é quando eu paro pra mostrar um pouco de como é minha vida, como acontecem as coisas, é porque acaba que na internet as coisas parecem meio romantizadas, né? Parece que as coisas elas são incríveis. E eu tenho a impressão que muita gente vê minha vida de um jeito que ela não é. Entendeu? Mais glamurosa do que ela é, acho que seria isso. E aí, às vezes eu deixo ela ficar mais tempo na chapa. Vou levar ela de volta lá. Levei lá. Então, sei lá, eu trampo muito. É um negócio que quem me conhece mais próximo, assim, percebe que eu sou uma pessoa extremamente obcecada com o meu trabalho. Deixa eu levantar um pouco essa luz aqui, deixa eu ver se dá pra... Eu sou uma pessoa muito obcecada com o meu trabalho. Muitas vezes a gente sai com os amigos, o pessoal da internet, que muita gente aqui conhece. Às vezes tá todo mundo aproveitando, curtindo e vivendo a vida, e eu tô, de certa forma, trabalhando. Eu tô fazendo contato, eu tô conversando, eu tô marcando coisa. Tô meio que vivendo o trabalho, sabe? Eu não sei trabalhar com isso, que é uma coisa que eu gosto tanto, trabalhar com internet, com produção de conteúdo, só num momento. É bizarro. Então, por exemplo, agora é domingo à noite e eu tô aqui pensando, porque eu tô querendo desenvolver um produto, uma forma diferente de trabalhar com empresas, de produzir conteúdo. Tô fritando minha cabeça com isso. Tô ao mesmo tempo pensando que eu queria mudar algumas coisas na identidade visual do canal. Queria muito trocar a capa do canal, colocar outra coisa. Eu tenho umas ideias em mente, tô tentando juntar referência. Pensei em pedir pra fazerem uma ilustração, mas aí pra fazer ilustração é caro, é todo um trampo, sabe? E meio que é isso, sabe? Ser criador de conteúdo pequeno, principalmente criador de conteúdo pequeno. Eu tô surtando um pouquinho com isso porque eu tenho que desenvolver isso tudo. E não que... É isso que eu tô falando, não que surtar seja algo ruim com isso. Meu ponto tá na chapa, esqueci dele, peraí. Mais um pouquinho, virava torrada na chapa. Ai, Sassi, arranhou minha perna. Acho que tá meio baixo também, a câmera deu uma levantada. Né, criança, o que você achou? Tá melhor assim? Em cada oi, pessoal. Ah, oi, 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 oi. Oi, oi, pessoal. Oi, oi. Oi, gente, eu sou o Sasuke. A vida tá sendo muito legal com um bichinho a mais. Tô gostando muito de tá criando essa ferinha aqui. Ei. Vamos descer então. Ele fica muito agitado assim, ó, quando ele vê comida. Aí, ó. Afastei ele da comida, ele fica assim. Aí eu coloco ele no chão, que é pra ele aprender que o comportamento dele não vai trazer benefício pra ele. Tem umas decisões mais chatinhas que a gente tem que ter pra manter a saúde emocional dele em dia. Eu tô postando Reels todo dia, tô postando mais vídeo aqui no canal. Inclusive, o último vídeo que eu postei aqui no canal foi muito mal, mas se você não assistiu, eu vou deixar no final do vídeo, eu também vou deixar talvez um card aqui se eu lembrar. Então agora é domingo à noite, no começo da noite, são 6:07 já, escuro. Deu 7:12. Eu tô consumindo conteúdo aqui de algumas das referências que eu tenho no YouTube, enquanto eu tô anotando também no Notion aqui todas as ideias que eu tenho. E aí parte da criação de conteúdo é você estudar suas referências, né? Você saber o que você quer aprimorar, você descobrir, na verdade, né, o que você quer aprimorar, o que você quer fazer. E aí eu tiro uns momentos pra fazer assim, eu abro várias abas de vários criadores que eu acompanho, que eu uso como referência, e aí vou vendo os vídeos dele e vou anotando algumas coisas que eu acho que eu tinha que aprimorar no meu, que eu tinha que implementar no meu, ou que eu vejo que a pessoa mudou alguma coisa, eu falo, caraca, isso aqui que ele mudou é interessante, eu podia mudar alguma coisa nisso no meu também. Assim eu vou aprimorando o vlog a cada vídeo que eu vou fazendo. É o que eu tento fazer, pelo menos. Nem sempre dá certo. Eu acho que sim. Mas o bom é que acho que só falta 2 episódios pra gente terminar tudo, e aí sim eu consigo.
Eu passei um tempão tentando chegar numa identidade visual ali que me agradasse. Não cheguei em nada, não achei nada que fosse interessante do jeito que eu queria, então vou continuar. Esse vídeo provavelmente saiu com a identidade visual que vocês estão acostumados já, mas saibam que vai mudar. Vai mudar muito, vai mudar pouco, não sei, entendeu? Eu tô pensando ainda, tô trabalhando. Mas eu anotei muitas ideias que eu tive pra... Por que que tá todo mundo brigando? Primeiro Itachi mordendo Rogerinho, e depois Rogerinho mordendo Itachi. Agora tá o Sasuke querendo se meter no meio. Ah, que caos. Agora eu vou botar ração pra essa criançada, pra eles sossegarem, e vou fazer minha janta, e eu volto a hora que minha janta estiver pronta. Eu até pensei em mostrar eu fazendo a janta, mas a cozinha tá uma bagunça, eu não quero levar vocês pra esse caos, não. Eu tô esperando a comida ficar pronta, e aí eu tava pensando no negócio, eu falei, não, eu tenho que gravar isso. Eu tava pensando, às vezes é muito doido que a gente fica se cobrando. Por exemplo, eu fico meio desanimado com o meu trabalho, com o canal, porque eu fico pensando assim, poxa, eu faço tanta coisa, o canal não tá crescendo muito. Tenho 17 mil seguidores, que é muita gente, mas, pô, ainda não é um canal nem pequeno no YouTube, sabe? Um canal pequeno hoje no YouTube é 150 mil, 200 mil inscritos. E, pô, a gente ainda tá, assim, em estágio embrionário. Mas é isso, né? Toda a carreira, toda a profissão é isso. Tô trabalhando numa coisa que eu gosto. Eu não sou um fracasso. Eu tô construindo uma coisa, sabe? Às vezes é muito difícil a gente ter essa visão quando as coisas não estão voando, tudo tá dando certo e os números estão crescendo e tudo mais. Mas a realidade é essa. A gente tem que se manter motivado, porque se a gente tá construindo isso, a dedicação que a gente colocar agora é que vai determinar se isso vai dar certo ou não, né? Nem sei se eu tô viajando nisso, mas tava pensando nisso aqui enquanto tava esperando a comida ficar pronta e acho que faz algum sentido. Eu tinha um plano muito claro na minha cabeça, que era acordar cedo e sair pra correr, e deu tudo errado, porque eu acordei e tava chovendo muito. E eu sou um corredor iniciante, ainda não tenho esse ímpeto de falar assim, vou correr na chuva, né? Ainda não. Mas aí eu acordei, dei ração pra essas feras, que são meus filhos, e agora eu tenho que sair rapidinho, vou ali na padaria, vou tomar um café também, que eu tô morrendo de fome. Eu botei ração pra eles e não comi. E acho que vou levar vocês comigo pra gente continuar o vlog. Tô chegando na academia agora. Passei em casa rapidinho só pra deixar a mochila que eu tava e pegar umas roupas mais quentinhas, já, porque tá esfriando. Tipo, acordei, tava chovendo, beleza. Mas aí começou a esfriar. Mano, eu tô de short aqui e eu já tô pensando assim, caramba, se pá, eu devia ter vindo de calça porque o bagulho esfriou, tá? Aí eu já trouxe aqui, ó, guarda-chuva também. Podia ter deixado pra treinar mais tarde. Vai tá frio pra cacete, então vamos treinar logo. E pra algumas pessoas que falam assim, nossa, mas por que você fica mostrando treino? Resposta meio simples, pra você pode não significar muita coisa. Mas pra algumas pessoas motiva muito, sei lá, ter essa companhia, essa conversa sobre como é que treinar é importante, tá ligado? Pessoal, cheguei, fui editar esse vídeo que você tá assistindo agora, tá aqui, eu tava editando ele, agora já é outro dia de manhã, né, que eu tô tomando café já, eu fiquei até tarde editando esse vídeo, e foi como eu falei pra vocês lá no começo, a vida é menos glamurosa do que ela parece na internet, ela não é esse conto de fada que às vezes parece pra vocês que estão assistindo que é do lado de cá, sabe, tipo, ainda tô tentando muito viver do canal, viver da internet. Tenho que trabalhar muito por fora, trabalhar muito pra outras pessoas, trabalhar muitas vezes com empregos e serviços que eu não gosto, que eu não acho que eu me encaixo, que eu não sinto que eu tô progredindo ou contribuindo pro meu crescimento. Mas
é isso, a gente tá nesse corre, né? Espero que em algum momento tudo isso se organize pra que a gente consiga se dedicar mais aqui ao canal. Então, se você assistiu esse vídeo até aqui, faz assim, vai nos comentários e me conta qual que é a sua experiência tentando fazer o que você gosta. Ah, eu quero ser astronauta. Me conta como é que tá sendo, o que, que você anda fazendo. Ah, eu quero plantar abóbora no interior do Ceará. Beleza, conta pra mim como é que tá sendo o seu caminhar pra isso. O que, que tá acontecendo aí na tua vida? Também não esquece que se você assistiu o vídeo até aqui, muito provavelmente você vai voltar. Então já se inscreve no canal, deixa seu like aqui pro YouTube entender que você tá gostando dos vlogs e te recomendar os próximos. Combinado? A gente se vê no próximo vídeo, que acontece aqui no nosso canal a qualquer momento. Valeu, falou e fui! E pra quem já tá me cobrando, logo menos vai ter vídeo dessas crianças aqui, ó. Tem essa aqui, tem essa outra criança aqui também, ó. Vai ter vídeo falando sobre as crianças. Falou!